Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Selecionei alguns produtos das lojas americanas com descontos. Tem novidades? Sugestão deixada nos comentários. E se gosta desse tipo de conteúdo, inscreva-se no canal. Deixa seu like para ser recomendado no próximo vídeo. Sempre posto várias lojas para comparação de preços e vocês escolherem a sua preferidinha. Meu muito obrigado aos inscritos, aos que estão chegando e se inscrevendo no canal. Sejam todos muito bem-vindos e venha sempre conferir tudo que compartilho por aqui. E vamos lá, pessoal! Hoje tem muitas novidades por aqui. Eu encontrei forno elétrico Philco, 46 litros, 1.500 watts, R$375,89, uma vez no cartão, R$357,09 ou R$375,89 em 12 de 31 e 32. Pote de vidro Marinex com válvula a vapor 300ml, R$9,90, uma vez no cartão. Jogo de panelas La Cuisine 5 peças amarela, R$229,99 ou em 12 de 19 e 16. Kit edredom dupla face casal Queen Oliveira 6 peças, R$106,69, uma vez no cartão, R$101,35 ou R$106,69, em 10 de 10,66. E ele vem edredom, porta-travesseiros, lençol inferior com elástico, almofada e um refil de almofada. Assadeira retangular lasanheira Nadir Figueiredo, 4 litros, R$39,90 ou em 4 de R$9,97. Chaleira em inox com apito, 2 litros e 700 Euro Home, R$39,99 ou em 3 de R$13,33. Lasanheira retangular com tampa decorada Marinex, R$50,99 por R$49,99 ou em 5 de R$9,99. Mop giratório R$62,99 ou em 6 de R$10,49. E não esqueça, deixa seu like para você ser recomendado no próximo vídeo. Panela elétrica de arroz Philco 10 litros R$163,5 ou em 12 de 13,58. Inscreva-se no canal para não perder os descontos, ofertas em pesquisa de preços compartilhadas por aqui. Smartphone Samsung Galaxy A51, Android, tela de 6.5, octa-core, 128 GB de armazenamento, 4G, câmeras de 48, 12 e 5 megapixels, R$1.999 ou em 12 de R$166,58. Lavadora de roupas Electrolux automática, dispenser autolimpante, cesto de inox, 12 quilos, R$1.574,89, uma vez no cartão, R$1.511,89 ou R$1.574,89, em 12 de R$131,24. Conjunto de mesa lateral e apoio Retro Decore, R$189,90 por R$169,90 ou em 12 de R$14,15. Uma da sugestão deixada nos comentários. Meu muito obrigado a você que participa e desse conjunto tem em outras cores. Um jogo de toalha de banho 5 peças 100% algodão Dauer Prisma, R$79,90 ou em 8 de R$9,98. Aparelho de jantar 20 peças em cerâmica Oxford Porcelanas, R$209,06 ou em 12 de R$17,42. Tem pratos rasos, pratos fundos, pratos de sobremesa, xícaras e pires de chá. Jogo de panelas antiaderentes 5 peças Georgia Tramontina, R$500 por R$369,98 ou em 12 de R$30,83.
cafeteira italiana em alumínio. E olha só, até 6 xícaras, R$ 71,88 ou em 7 de R$ 10,26. Aspirador de pó Filco, 1000 watts, 2 em 1, R$ 189,99 ou em 12 de R$ 15,83. Smart TV Filco, 32 polegadas. E olha só, pessoal, R$ 1.149,99 ou em 12 de R$ 95,83. Cabeceira casal, R$ 168,30, uma vez no cartão, R$ 129,59 ou R$ 168,30 em 12 de R$ 14,02. Conjunto mesa lateral e apoio com pés de ferro, R$ 249,90 ou em 12 de R$ 20,82. Smartphone Samsung Galaxy A10, 32 GB de armazenamento, dual chip, Android 9.0, tela de 6.2, octa-core, 4G, câmeras de 13 e 2 megapixels, R$ 999 ou em 12 de R$ 83,25. Geladeira Brastemp Frost Free 400 litros branca, R$ 2.599, uma vez no cartão, R$ 2.339,10 ou R$ 2.599 em 12 de R$ 216,58. Conjunto de potes de vidro, 3 peças Euro Home, R$ 79,90 ou em 8 de R$ 9,98. Liquidificador Filco Inox 900 watts, 4 velocidades, R$ 139,90 ou em 12 de R$ 11,65. E não esqueça, deixa o seu like para você ser recomendado no próximo vídeo. Conjunto de pratos para mesa 5 peças Oxford Porcelanas, R$ 99,96 ou em 10 de R$ 9,99. Vem uma travessa para massas e 4 pratos. Fritadeira sem óleo Cadence. E olha só, R$ 254,90 ou em 12 de R$ 21,24. Kit Cadence Colors Rosa Doce. Vem cafeteira, liquidificador e sanduicheira, R$ 269,90 ou em 12 de R$ 22,49. Kit com 5 panos de prato, com barrado tecido 100% algodão, pé de galinha, R$ 29,80 ou em 3 de R$ 9,93. Ventilador Arno, olha só pessoal, tem um suporte aí para repelente líquido, R$ 219 ou em 12 de R$ 18,25. Panela de pressão polida, 4,5 litros Clock, R$ 109 ou em 10 de R$ 10,90. E não esqueça, inscreva-se no canal, aperta o sininho das notificações. Multiprocessador da Filco, R$ 249,89 ou em 12 de R$ 20,82. Cooktop a gás 4 bocas Bivolt, R$ 399,99 ou em 12 de R$ 33,33. E por aqui, eu sempre trago a sua sugestão deixada nos comentários. Meu muito obrigado a você que participa. Fogão de piso com queimadores potentes, porta Full Glass Electrolux, R$ 1.427 ou em 12 de R$ 118,91. Micro-ondas 25 litros espelhado Filco, R$ 499,99 ou em 12 de R$ 41,66. Smart TV 50 polegadas LG, o HD 4K, tem Wi-Fi, Bluetooth, HDR, inteligência artificial, R$ 2.399,99 ou em 12 de R$ 199,99. Jogo de xícaras para café Oxford, 12 peças, R$ 79,35 ou em 8 de R$ 9,91. Fritadeira Grande Família, 5 litros e 500, 1.900 watts, da Mondial,
R$579,99 ou em 12 de R$48,33. Aspirador robô Bivolt, R$649,99, uma vez no cartão, R$584,99 ou R$649,99 em 12 de R$54,16. Cafeteira Urban da Cadence, até 30 cafés, R$207,90 ou em 12 de R$17,32. Tanquinho Colomark, 10 quilos, R$439,00, uma vez no cartão, R$412,66 ou R$439,00 em 12 de R$36,58. Geladeira Consul, duas portas, 405 litros, Frost Free, R$2.749, uma vez no boleto, R$2.611,55 ou R$2.749, em 12 de R$229,08. Fogão de piso, mesa de vidro, Electrolux 4 bocas, Bivolt, R$1.070 ou em 12 de R$89,16. Faqueiro Búzios, 24 peças, Tramontina, R$76,90 ou em 7 de R$10,98. Jogo de panelas Diamante com revestimento cerâmico, 4 peças, Class Home, R$550,90 por R$499,90 ou em 12 de R$41,65. Cobertor casal Jolitex, R$159 por R$149,99 ou em 12 de R$12,49. Lave seca mídia e olha só, R$3.399, uma vez no cartão, R$3.059,10 ou R$3.399 em 12 de R$283,25. Kit Cadence, vem o liquidificador e batedeira amarela, R$209,90 ou em 12 de R$17,49. E é isso, meus amores, que pude mostrar para vocês. Todos os dias compartilho pesquisa de preços, achados e novidades por aqui. Inscreva-se no canal, deixe o seu like para ser recomendado no próximo. Meu muito obrigado e até o próximo vídeo.